A fruta com mais gordura é o abacate. A fruta com mais vitamina A é a manga. A fruta com mais fibra alimentar é a maçã. A fruta com mais vitamina C é o kiwi. A fruta com mais potássio é a banana. A fruta com mais água é a melancia. A fruta com mais manganês é o abacaxi. A fruta com mais zinco é a romã. A fruta com mais proteína é a goiaba. A fruta com menos calorias é a toranja. A fruta com mais cálcio é a laranja.